partida, eu vou falar aqui, ó, a gente tá no evento de Halloween. E, gente, uma dica, de quem quer esses docinhos que estão aqui, olha. De quem quer esses docinhos, calma aí. Quem quer esses docinhos aqui, olha, gente. Uma dica, olha. Tem um doce escondido bem aqui na abóbora. Calma ainda, tô bugado. Um doce bem aqui escondido atrás do cofre do banco de nas noites. Outro doce escondido bem ali nessa placa, pelo que eu lembro. Bem aqui nessa placa tem um doce escondido. E agora no lugar que ninguém imaginava que poderia ter um doce escondido. Aqui atrás. Atrás dessas caixas tem um doce escondido. Mas, gente, não é sempre. Não é pra sempre esse aparecendo de doce. É algumas vezes, entendeu, gente? Tá. Aqui, ó, gente. Esses doces servem pra gente fazer isso, ó. Aí fala com essa abóbora. Vem aqui. Aí a gente pode comprar as classes do jogo. Aí pode comprar gemas, classes, skins. E o melhor de todos, a gente pode comprar fogo de evento. Gente, eu comprei a chama do evento de alienígena. Eu não comprei a chama do evento de sapo. E não comprei a chama do evento de meteoro. Que eu acho que esses dois são os que eu menos gosto. Tudo que vocês podem ver aqui, olha. Aqui, ó, tem um 10 aqui embaixo. 10 aqui embaixo também, mas um 9. Isso quer dizer que eu já comprei o evento de alienígena. Entenderam, gente? Mas eu não vou usar a carta. Hoje eu vou comprar uma nova classe. Hoje eu vou usar a nova classe que eu comprei, que é a classe Tratador de Trick, que eu não sei o que significa em português. Eu posso ganhar 4 doces a cada casa que eu visito. Então, antes da gente começar a nossa linda gameplay, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e assinar e apertar o sininho das notificações, para você não perder nenhum vídeo novo. E mais sem delongas, e vamos lá pro meu vídeo. Aqui, ó, vamos lá pro meu vídeo. Gente, estamos aqui na nossa partida. Então, bora começar a partida de 99 noites. Quebrar a primeira madeira e jogar o primeiro carvão. Mas, gente, eu recomendo uma coisa. Vocês, no início, pegar ou 12 madeiras ou pegar só 6 madeiras mesmo. Porque assim, é só fogueira upa. Olha, se vocês pegarem 6 madeiras logo no início, em vez de só 3 madeiras, você já consegue upar a sua fogueira pro nível 1. Se você pegar 12 madeiras, você consegue upar a sua fogueira já logo pro nível 2. Mas aí você vai usar o carvão e não vai ter quase nenhuma utilidade. Então eu recomendo usar um pouquinho do carvão também, né, gente? Vou vir aqui e quebrar aqui. Tá, cadê? Cadê a sexta madeira, hein? Aqui. A madeira tava tão disfarçada que eu nem percebi. Ô, gente, não liga que eu tomei um rouco, não. Tá, porque esses dias fiquei meio doentinho, entendeu? Por isso que eu tomei um rouco. Nossa, velho. Aquele já tá aqui. Hoje a gente vai testar a nova classe. Em vez de 3, 2, a gente vai ganhar 6.
quer dizer 6 não, 4 doces. Que não é uma vantagem muito boa, mas é um pouquinho boa, né? Ô, gente, eu acho que nesse vídeo, que eu quase nunca faço nas outras partidas de 99 noites, hoje eu vou adotar uns 2 ou 3 cachorros. Eu não sei quantos cachorros é possível, gente. Eu sinceramente que eu faço isso. Primeira noite chegando, mas eu não tô nem aí. Que, gente, uma dica pra quem é iniciante no 99 noites. O cervo humanoide, não ataca na primeira noite, ele só ataca na segunda. E, gente, uma dica. As poções que vocês podem fazer, a maior parte delas, todas elas, você vai ter que vir aqui na fada e ter 10 flores. Pra poder ter um dos ingredientes especiaizinhos pra poder fazer a poção. Então, isso é muito chato, né, gente? Então, gente, eu vou vir aqui e... vou vir aqui fazer as coisas e depois eu volto com vocês. Aqui, gente, olha, vou pegar essas coisas que sempre nasce aqui. Esse algodãozinho que sempre nasce atrás da placa do 99 noites. Mas, gente, a maior parte das coisas que a gente tem que pegar da fada, aí só pode pegar elas quando tá de noite. Aqui, ó, vou mostrar. Os algodãozinhos já estão aqui, plantadinhos, bonitinhos. Mas aqui, ó, você só pode escolher isso à noite. Como vocês podem ver, né, gente? Tá gravando? Tá gravando. Então, já peguei minha primeira vela. Já peguei minha primeira pele de lobo. Agora vamos arregaçar esse coelho aqui. Matei. Bora arregaçar esse coelho aqui na lança. Pra mim é meio difícil jogar 99 noites quando eu tô no celular. Pra mim é mais fácil no videogame. Mas, gente, eu não tenho uma forma pra poder gravar vídeo no meu videogame, né, gente? Por isso que eu não gravo nenhum vídeo no videogame. Eu gravei 2 vídeos, que foi minha câmera apontando pro videogame, né, gente? Finalmente, nosso pé de coelho. Tá, vou vir aqui antes que a noite se aproxime. Pegar um saco bom. E pegar... eu já tenho tudo isso. Vou pegar a vara de pesca mesmo, tô nem aí. E, gente, vou precisar de mais um pé de coelho pra poder fazer a poção. Agora pode vir aqui e pegar. Vou vir aqui e matar esses 2 coelhos pra ver se tem a sorte de vir um pé de coelho na poção. Boa, velho! Acho que eu tô com sorte hoje, hein? Meu... ah, é carne, não, pé de coelho. Não, ah tá, agora bora lá pra criança. Porque só lá que tem a carne que eu matei dos lobos. Eu mato esse lobo aqui que tá aqui mesmo. Voltamos aqui, bora lá. Ô, gente, uma coisa. Quando vocês fazerem a poção, se a poção tiver verde, é a poção de sorte. Se a poção tiver vermelho, poxa, é a poção de azar.
Eu não sei o que eu ganhei de sorte, gente. Tá, bora lá. Tá. Gente, a última vez que eu tava jogando 99 noites, tava jogando com meu irmão. Aí a gente teve que fazer a poção, né? E eu acabei morrendo, porque eu tinha que pegar de noite o ingrediente da poção. E o servo me matou. Manguela, servo manguela. Olha. Olha. A caça. Vem aqui, abre o baú. Baúzinho lindo. E sair porque veio coisa ruim. Eu não sei o que ganho de sorte aqui. Tá, a vela tá aqui. Coloca a vela aqui. Tô com fome, mas eu lembro que tem uma abóbora aqui perto. Cadê? Cadê a abóbora? Tá, deixa eu matar esse lobo porque eu vou comer coisa crua. Tá. Deixa eu esperar ficar de noite. Esse que é o ruim das casas, que você só pode bater de noite. Nossa, é logo o trader de imóveis. Olha, eu consegui 3 milho doce. E a classe real, consegui aqui. Nossa, velho, tomei um susto aqui pensando que era o cervo, a coruja, o bode. Nossa, velho, tomei um susto do caramba. Ó, você não tem noção. Deixa eu balançar aqui. Olha, velho. Eita, gente, esqueci de colocar o evento de Alien. Oh, que burrice.
aqui. Agora bora atrás da segunda criança que tá pra lá. Vou comer os milho doce pra poder ficar mais rápido. Já que eu não tenho uma planta de pimenta. Eu só fiz um bom mal ali atrás de mim. Que bosta. Não, velho, tem que evoluir pro nível 3 a fogueira. É nível 4, não lembro que nível é. Eu nunca gosto de fazer um evento de meteoro, gente. Esse vídeo só acaba se eu morrer. Tá, bora lá. E, gente, daqui a umas... Deixa eu ver que horas são. De 3 horas da manhã, gente. De 3 horas da tarde. Vou gravar um vídeo de um joguinho aí. Vou ver um vídeo aí. Vou improvisar. Se eu não gravar porque eu não consigo nenhuma ideia, né? Nem todo YouTube consegue uma ideia boa. Tá. Ô, gente, eu vou pausar de novo. Que esse pelo menos é a segunda vez que eu tô pausando. Tá. Pra fazer umas coisas. Aí eu volto com vocês, tá? Gente, agora a gente vai ser atacado pelos os cultistas. Toma. Gente, é fácil. Se você tiver com a lança, você nem precisa se preocupar, que eles morrem rapidinho. Agora bora lá na casinha de doce. Deixa eu comer pra não ir lá com fome. E o corninho tá vindo atrás da gente. Eu vou dirigir depois de beber. Sabe correr. Eu gosto desse meme. Gente, provavelmente o vídeo vai acabar agora porque eu vou morrer. Tá, agora eu vou voltar na maior velocidade. Nossa, eu tô com o coração acelerado porque eu quase morri pro corninho. Não, velho, amanheceu agora, boa. Gente, eu vou pausar o vídeo aqui, já volto. Porque pelo que dá pra ver, só da minha mãe tem 6%. Já volto, gente. Gente, eu voltei aqui. Acabei de voltar com o carregador. Nossa, vai ter um bug no jogo aqui inteiro. Tá, voltei. E ainda tá lagado. Olha que maravilha. O jogo ainda tá lagado. E aí só vou poder quebrar essa árvore porque minha fogueira tá quase apagando pra isso. Pelo menos eu generar um pouquinho da fogueira, né? Então, gente, eu vou ter que deixar esse vídeo por aqui. Porque não vai dar pra continuar com o vídeo. Porque eu já vou morrer por causa da fogueira. Meu jogo tá muito lagado pra continuar. Então, gente, esse foi o vídeo de 99 noites na floresta. Não se esquece, de 3 horas da tarde eu vou fazer um vídeo novo de Minecraft. Mas, gente, olha, eu só recomendo esse vídeo pra quem sabe quem é o Homem-Aranha. Tá, gente? Então, gente, olha, a coruja acordou. Mas, gente, esse foi o vídeo. Então, valeu, falou. E, de novo, não se esquece de se inscrever no canal, apertar o like e clicar no sininho das notificações para vocês saberem quando tem vídeo novo no meu canal. Então, valeu, falou!